Aí, seu tal Iltezeli, por isso que o negócio tá cada dia maior. Tá, é 6, é 5, é 11. A gente tá aqui, ó, desde as 10h30. O médico, um tal de Linder, sei lá o nome do... Que é um de outro país até. E foi embora antes e não atendeu. Meu pai tá ali com todos os sintomas do Covid e nada. Agora que tá sendo atendido ali, tamo desde ontem se matando aí pra conseguir o atendimento. E ó, não tem ninguém trabalhando. Tem uma moça esperando ali, ó. Também tá com sintoma do Covid. Mandaram a gente lá pra dentro do... Lá pra dentro onde estavam os outros pacientes. Tava os outros pacientes lá dentro da outra sala. Então, é isso aí, tal. Por isso que tá aumentando os casos. Tá aumentando por causa disso. E o médico é um tal de Linder, que foi embora 20 minutos antes de acabar o horário. Às vezes foi, sei lá, fazer o quê, né? É que não, ninguém tá morrendo na cidade, mas ó, é isso aí. Meu irmão foi confirmado com Covid. E meu pai tá ali com todos os sintomas. O exame dele, a tomografia também deu, que ele tá lá com vidro fosco, né, que é chamado. Então é isso aí, Tauíro, por isso que tá aumentando. E ele tava lá na Santa Casa, no meio de todo mundo. Por isso que tá aumentando.